Queria saber como é que tá a busca pelo centroavante, tal camisa 9 que o Vasco tanto buscava até então. Bom, eu emprestei o centroavante, fiz o gol no Flamengo, porra. Você quer? Eu emprestei o centroavante para fazer gol no Flamengo. E vou emprestar outros. Depende do adversário. Eu vou emprestar, que é para fazer. Pode estar certo. Mais um quinto da camisa Isso do Vasco. nasce aqui no Vasco, tem essas coisas, de repente nasce um, rapaz. Vai aparecer, vai aparecer.